Estratégia boa para iniciante. Cadê o meu óculos? Nesse vídeo eu vou ensinar para vocês uma estratégia muito boa para iniciantes. Além disso, a gente ainda vai jogar com uma banca baixa. Vai ser uma banca de R$ 100. Atualmente a gente está com R$ 135.133. Vamos fingir que a gente só tá com esses R$ 133, tá bom? E o nosso objetivo é chegar a R$ 200, ou seja, ganhar aí mais ou menos um terço da nossa banca. A gente vai quase que dobrar não, né? Vai ganhar aí. É isso, um terço da banca, R$ 133, a gente vai ganhar R$ 70 a mais usando a estratégia das cores gêmeas, que é uma estratégia muito simples de entender. Eu preto aqui, o que que eu vou fazer? Eu vou botar exatamente nesse momento, eu vou botar 30 no preto, só isso. Poderia botar, poderia botar uns 50 no zerinho, 30 no preto, só pra vocês terem noção do que tá acontecendo. Eu olhei aqui no gráfico pra ver se essa estratégia tava boa, sempre olha no gráfico pra ver se a estratégia tá funcionando bem, se ela tá boa na hora, se ela tá batendo exatamente o que você quer que ela bate. E essa estratégia tá perfeita. Como vocês podem ver, ó, entrando no preto aqui, cores gêmeas, pro próximo preto, vitória. Aqui não entra, aqui preto, pro próximo preto, vitória. Aqui não entra, aqui preto, pro próximo preto, não bateria. E aqui você entraria, vitória, dobrando pro próximo. Ó, ele deu aqui, não bateu, o que que eu vou fazer? Vou dobrar pro próximo. Lembrando que nessa estratégia das cores gêmeas, eu vou até botar uns 2,50 aqui. Será que eu boto 2,50 a mais? Não, né? Vamos só com esses 2,50. Na estratégia das cores gêmeas, a gente normalmente faz uma proteçãozinha, que é dobrar pro próximo. Se ele não bater nessa, a gente dobra pro próximo. Então, por que que você tá nessa estratégia? Porque como vocês estão vendo, pelo menos aí nas últimas 20 jogadas, não tem a cor única, cor sozinha. Tem essa cor sozinha aqui do 2, mas logo ele já bate aqui na proteção. Tem essa cor sozinha aqui que acabou de dar esse número 6. 23, vamos ver se ele vai bater aqui nessa vitória. Ó, já bateu na vitória direto, tá vendo? Não tem cor sozinha. Sempre olha no gráfico, pelo menos nas últimas 20 rodadas aí, pra ver se tá tendo cor sozinho ou não. Se tiver, você para. Se não, se tiver a cor sozinha, você não aplica a estratégia, aplica hoje. Outra. Se não tiver, não se preocupa. Por exemplo, aqui a gente já poderia entrar, mas não vamos entrar agora, porque a gente acabou de pegar a vitória. Vamos esperar pra próxima. Ou seja, começamos com R$ 133, já estamos com 160, sendo que a gente perdeu na primeira. Eu sei, caraca, olha o histórico aqui, que eu tava testando outra estratégia. Eu sempre tô testando várias estratégias malucas aqui pra vocês. Como vocês podem ver, tem até umas derrotas também. A gente testa a estratégia, vê o que dá bom, vê o que não dá. Eu sempre tô testando coisa nova pra vocês aqui. Ó, preto. Sequência de preto? Vamos pra mais um preto, então? Vamos repetir pro preto? Eu poderia repetir com esse valor aqui, mas eu não vou fazer, não. Vou descer. Isso daqui é estratégia de gerenciamento. Descemos, vou botar 1,50 aqui. E eu sempre falo pra vocês, galera, presta atenção no seu gerenciamento. Às vezes você até mais perde do que ganha, mas fica de olho no seu gerenciamento. Se você tem R$ 100 pra jogar, entra com R$ 2, entra com R$ 3, entra com R$ 5. Não entra com 30, igual a gente tá fazendo aqui. Por quê? Aqui a gente tá usando um valor maior pro vídeo ficar mais rápido e ser uma referência melhor pra vocês. Entendeu? Eu quero que esse vídeo sempre fique o mais curto, mais enxuto possível. Ó, outra vitória. Pra explicar pra vocês como é que funciona. Mas aqui a gente tá entrando com uma banca de 100. Nosso objetivo era chegar a 200. Já estamos com 189. Só pra ver, só pra mostrar pra vocês. Não vou entrar agora. Só pra mostrar pra vocês como é uma estratégia muito simples e fácil pra aplicar pra iniciantes. Lembrando, se você tem R$ 100 de banca, entra com os R$ 5 aí. Não entra com 30 igual a gente tá fazendo. Se você tem R$ 1.000 de banca, já tem uma banca maior, R$ 1.000 de banca, aí você já pode entrar aí com uns R$ 30, R$ 50, R$ 100. Depende do seu gerenciamento. Se você quiser um gerenciamento mais agressivo, entra com R$ 100, R$ 120, R$150. Se você quiser um gerenciamento mais enxuto, aí já entra com R$ 30, R$ 40. Entendeu? Tudo depende do que você quer fazer. E sempre bota uma margem maneira pra proteção. Minha dica aí, sempre botar uma margem maneira pra proteção. Aqui o que que eu vou fazer? Pra gente bater logo, eu vou botar só R$ 15 pra gente bater 200. R$ 15 eu ia botar no preto, mas não. Vai ser vermelha, cor gêmea do vermelho. R$ 15 aqui, eu vou botar 0,5 aqui. 0,5 aqui. Vamos ver se ele vai bater esse vermelhinho agora com a gente. Vamos, let it go. A Frozen tá girando aqui a roleta. Nossa parceira vai botar pra estourar. Vamos, minha parceira. Vem, joga. E vamos fazer uma jogada alta. Vamos ver se bate aqui a vitória. Se bater, vamos fazer uma jogada de R$ 5.000. Ai, só pra gente chegar a 140 e mostrar pra vocês que a estratégia funciona tanto com valor baixo quanto com valor alto. Eu sempre tô aqui mostrando pra vocês a realidade, valor baixo, valor alto, sempre aqui mostrando como é que funciona. Dá um vermelhinho pra gente, dá? Ai, eu tiro no coração.
Não deu vermelho, a gente pode entrar dobrado. Vamos entrar dobrado aqui, ó. Repete, dobra. Agora estamos entrando com 30. Tamo tranquilo, tamo tranquilo. Vou até botar um dinheirinho a mais aqui no zerinho. Vai que ele dá o zerinho, né? É difícil, mas vai que, né? Se ele não bater aqui, a gente pode dobrar mais uma vez, mas eu não quero fazer... Ó, já bateu, nem precisa falar. Eu ia falar que eu não quero dobrar outra vez, pra gente não arriscar. Nosso objetivo era chegar a R$200, já chegamos. Mas agora vamos fazer uma jogadinha alta pra nossa banca? Olha só como eu confio na estratégia que eu tô passando pra vocês. Vamos fazer uma jogada de R$5.000. Não, R$5.000 é muito, né? Não, calma, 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 deixa eu pensar. Vermelho de novo. Vamos entrar essa agora? Vermelho é vermelho. Ó, vamos entrar com R$1.000, tá vendo? R$960, R$1.000zinhos. Eu ainda posso botar uma proteçãozinha? Vou botar uma proteçãozinha nesse preto aqui. Eu posso botar uma proteçãozinha nos pretos recentes, ó. Ai, não deu tempo. Dá pra botar uma proteçãozinha maneira nos pretos recentes, igual a gente tava fazendo aqui. Mas vamos ver se ele bate esse vermelho aqui. Se não bater, a gente pode dobrar. Vamos fazer até duas proteções protegendo esses pretos recentes aqui. Porque ele pode dar muita repetição de número idêntico preto, entendeu? Ih, vocês sabem como é que é, mas às vezes até bate de primeira. Ó, não bateu de primeira, não tem problema. Vamos dobrar e vamos proteger esses pretos aqui. Olha só. Vamos ver se ele vai bater nessa daqui. Ó, vou proteger o 17, o 10 já foi, 29 já foi, 22, 20, 10 já foi, 6... Ai, dobrei. Ai, esqueci de dobrar, não deu tempo. Ai, isso acontece com vocês também, galerinha? Ai, às vezes não dá o tempo certinho de dobrar, né? E a gente poderia botar um dinheirinho a mais aqui... Ai, que delícia. E protegendo esses recentes aqui, se ele bater num preto desse recente, eu gosto de proteger das últimas 20 rodadas, né? Ai, vamos ver se ele bate aqui pra gente. Ah, quê? Como que ele não bateu isso? Ai, ele tá atrás da... Ainda bem que a gente não dobrou. Falei que não era pra dobrar. Ó, 31, 13, 15. E vou dobrar. E dá pra botar 500 a mais aqui no vermelho. Pronto. Tamo pra ver... Caraca, eu falei que a gente ia fazer a jogada de R$5.000. Tamo fazendo a jogada de 6.530. E se bater esse vermelhinho aqui vai ser lindo. Só que lembrando, galera, não precisa fazer essa maluquice na casa de vocês. Eu só tô fazendo aqui pra entretenimento, pra mostrar a estratégia. Já mostrei pra vocês. Isso daqui é só pra mostrar como é que a gente faz dinheiro ao vivo. Tá maluco? Só que, pô... Acabou que ficou muito forte, né? Acabou que ficou muito forte. A nossa entrada é muito alta. Pô, se bem que a gente tá protegendo bastante... Ó, já bateu aqui, já bateu de primeira ali. Vamos repetir? Repetindo mais uma. Vou repetir mais uma pra vocês. Pra gente saborear ainda mais o nosso lucrinho, né? Vamos repetir mais uma? Só mais uma? Vamos ver se ele vai bater ou se a nossa estratégia é uma bosta. E eu sou uma farsa. Caraca, imagina se eu tivesse dobrado de novo. Eu podia ter dobrado de novo, né? Só pra dar um chance pro vídeo. Não, ia ser muito dinheiro. R$12.000, não, tá maluco. Se bem que pra quem acompanha a live, que a gente faz todo dia 8 horas da noite live aqui, o pessoal tá acostumado que a gente faz as maluquices de vez em quando. 12! Ai! Bateu de novo. Outra vitória. Terminando esse vídeo por aqui. E olha a quantidade de dinheiro que a gente ganhou nesse vídeo aqui. Bota na tela, editor. Mostrando pra vocês como é que funciona a estratégia das cores gêmeas, a mais simples do mundo.